Nós estamos aqui para homenagear São João Batista, patrono de nossa ordem, precursor do Cristo. Sob João Batista, patrono de nosso grande orado, Jesus Cristo, de Deus, conforme relata Mateus 11, 10 a 15. Porque é este de quem está escrito: eis que diante da tua face envio o meu anjo, que preparará diante de ti o teu caminho. Em verdade vos digo, que entre os que de mulher têm nascido, não apareceu alguém maior do que João o Batista, mas aquele que é menor no reino dos céus é maior do que ele. E desde os dias de João Batista até agora, se faz violência ao reino dos céus e pela força se apoderam dele. Porque todos os profetas e a lei profetizaram até João. E se quereis dar crédito, é este o Elias que havia de vir. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. João Batista é filho de Zacarias e Isabel. Era primo de Jesus Cristo, a quem precedeu como um mensageiro de vida austera, segundo as regras dos nazarenos. No capítulo 1 de João 6 a 8, ele nos diz: houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio para dar testemunho, para que testificasse da luz, para que todos crescem por ele. Não era ele a luz, mas veio para que testificasse da luz. E ainda, João 1, 14, 17 nos fala: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. João Batista testificou dele e clamou, dizendo: este era aquele a quem eu dizia: o que vem após mim é antes de mim, porque foi primeiro do que eu. E todos nós recebemos também da sua plenitude e graça por graça. Porque a lei foi dada por Moisés, a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. João Batista era um homem de altas virtudes e vigorosas penitências. Anunciou o advento do Cristo e, ao denunciar os vícios e injustiças, deixou Deus conduzi-lo ao cumprimento da profecia do anjo a seu respeito, pois ele será grande perante o Senhor. Não beberá nem vinho, nem bebida fermentada, e será repleto do Espírito Santo desde o seio da sua mãe. Ele reconduzirá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus, e ele mesmo caminhará à sua frente, conforme está escrito em Lucas 1. João Batista desejava que todos estivessem prontos para acolher ao Cristo. Preso por Herodes Antipas,
águas em Maqueronte, na margem oriental do Mar Morto, aconteceu que a filha de Herodíades, Salomé, encantou o rei e recebeu o direito de pedir o que desejasse. Sendo assim, realizou a vontade de sua vingativa mãe. Quero que me des imediatamente num prato a cabeça de João Batista, conforme encontra-se em Marcos 6:25. Desta forma, o santo precursor do Messias deu sua vida e recebeu em recompensa a vida eterna, reservada àqueles que vivem com amor e fidelidade os mandamentos de Deus. João é para nós templário, um exemplo a ser seguido se desejamos alcançar o reino de Deus. Irmãos, oremos a oração de São João Batista. São João Batista, vós que clama no deserto, endireitai os caminhos do Senhor, fazei penitência, porque no meio de vós está quem não conheceis, e do qual eu não sou digno de desatar os cordões das sandálias. Ajudai-me a fazer penitências das minhas faltas, para que eu me torne digno do perdão daquele que vós anunciastes com estas palavras: Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. São João, pregador da penitência, rogai por nós. São João, precursor do Messias, rogai por nós. São João, alegria do povo, rogai por nós. Viva São João Batista! Viva! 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 Viva a Ordem dos Cavaleiros Templários! Viva! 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 Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! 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 Que a paz de Deus, de Nosso Senhor Jesus Cristo, do Divino Espírito Santo e da Virgem Maria Santíssima esteja hoje e sempre com cada um de nós. Que a luz de nosso Senhor Jesus Cristo seja sempre a nossa luz. Que como soldados de nosso Senhor Jesus Cristo, saibamos seguir os seus passos com passos firmes, fiéis aos seus ensinamentos sagrados. Que Deus abençoe-nos, proteja-nos e orienta-nos para que possamos cumprir com tudo aquilo que desejamos. Que assim seja.
resolver os ouvidos. Eu tenho muito foguete por causa dos bolinhos que vem boa. Podia colocar aqui em cima aqui, ó. Podia deixar as panelas aqui.